every day, every day. Bom, hoje é sábado, dia 24, foi meu aniversário, e hoje a gente vai sair pra comemorar, comer, né, porque o importante é isso. Ai, mãe! Ah, do lado mesmo. Então é isso. Ai, Adelso! Nossa. Mas você gostou de uma cor? Vamos mostrar. Gostou, Rei? Gostei da mecha. A roupa. Pro abençoado do Anderson. Só que a gente não acha nada que a pessoa gosta. Né, mãe? Eu achei. Mas não serve. Eu não gostei. Não acha, gente? Tô olhando pra mim ali, tô apaixonada com uma blusinha. Ai, meu nariz. Mas não acho. Vou à procura aqui. Meu pai vende sucesso. Tem que ser M pra ele. Não, mas não é pra ele, não. Ah. Eu acho que tem que ser M. Ah, não, pra ele tem que ser M, então. Porque pra ele ali ficou coisa, mas as mangas na... É. Olha lá. Tátil. Fala oi, Priscila. Olha, você vê, ela veste no manequim pra ajudar a gente. Ai, ficou lindo. Versátil. Pode pegar, Priscila, por favor. Arrasou. Montamos o look pro boy. Cheguei aqui em casa faz bom tempo. E eu tô aqui, tipo, ansiosa. Porque uma amiga minha, a Letícia, já desmarcou porque não é da tela aí. E a Dani tá me dando, ficando de dar a resposta. E o Anderson, aí se ninguém for, o Anderson tá querendo pelo menos ir, porque amanhã é aniversário dele. Ele quer comemorar comigo e tal. E eu tô muito afim de comer um hambúrguer de lá. Aí tô aqui desanimada. Fui lá, comprei o presente dele, comprei o presente do dia dos namorados e de aniversário. Porque o aniversário dele é amanhã, dia 25, e o dia dos namorados, né, eu não dei. E ele me deu o tênis. E eu não tinha ido lá comprar. Aí eu fui e comprei hoje pra dar tudo junto. E é isso. Vocês viram aí, né? Eu gosto muito de comprar lá na Versace do Durval, porque eu e a mãe, assim, se sente muito confortável, sabe? Com as vendedoras, a Pri, né? A gente compra com a Pri. A Aline, que é a gerente, então é muito legal e bacana. A gente sente muita vontade lá dentro. E... A Pri me ajudou a montar o look. A Pri e minha mãe, né? Me ajudou a montar o look pro Anderson. E é isso. Tô muito feliz. Pelo menos esse peso tirou das minhas costas. Aí só tô vendo, né? Mas eu quero muito sair hoje. Se a gente não sair hoje, a gente sai amanhã. Eu tô muito triste. Queria muito comemorar com meus amigos, sério. Muito, muito mesmo. Mas vai dar tudo certo. Daqui a pouco eu apareço aqui. Tô aqui sentadinha. Olhando pra vida. Tem que ir lá pro meu celular pra carregar. E eu tenho que postar uma foto no Insta agora. Então é isso. Só ir lá. Comer. Comer não. Deixa eu ir lá ver o que esse povo decide. Gente, já é 5:30. E eu já tomei meu banho. Tô aqui me maquiando. Eu boto uma toalha aqui assim, ó. Porque eu já vesti a roupa e eu sempre me cago de base. Então, eu tô maquiando aqui. Eu não vou filmar pra vocês porque eu vou gravar um arrume-se comigo. Então, por isso que eu não vou filmar. E também, meu celular tá carregando e eu tenho que carregar ele completo, né? Senão não tem como gravar lá pra vocês. Então é isso, socorro aqui.
e daqui a pouco eu volto. Tô arrumada e o Vinícius tá vindo aqui tirar a foto minha. Né, Vinícius? Uhum. O Vinícius vai mostrar meu look, peraí. Gente, ó, comprei essa calça, essa blusa hoje de veludo e a jaqueta que eu ganhei de aniversário. A mão na câmera. O Vinícius que tá filmando. E a jaqueta que eu ganhei de aniversário. E aí? Abriu uma. Já abriu uma, né? Nossa, Deus. Você quer sua avó? Não. Não vai me vestir as duas não, né? É. Porque eu vou morrer de calor. Vai nada. Nossa, calorento. Mora ainda, mano. Gato top cedo, tchon. Chama o Uber. Chama o Uber, chama o Uber. Não tá indo, véi. Vocês vão estragar. Espera aí, rapidinho. Deixa só ela abrir o trem. Ai, eu preciso ai, obrigada. De nada. Pode parar. Olha, meus amigos. Dani Caio. Cara, tu faz nada. Bom, amiga, como é que chama esse negócio aqui, ó? Guinness Pizza. Guinness Pizza, gente. Estamos vindo porque lá é bom. É bom. É BBB. É BBB. É bom, como é que é? Bom, bonito e barato. É que, ó, pizza. Mas eu não vou comer pizza, porque eu não gosto. Ah, no outro lugar. No outro lugar. E estamos esperando. Pedimos porções. Tá. Aí a gente pediu porções. Uma porção aqui muito bacana. E eu vou pedir o garçom pra cantar parabéns pra mim. Só que eles estão me proibindo. O Anderson agora deu pra postar as coisas na rede social. Ah, é? Não tô entendendo. Tá gravando, eu também vou gravar. Estou aqui, tomando. Tudo bem. Peraí, deixa eu ligar o carro. Tem flash. Chegou. Estamos satisfeitos? Olha minha mão perto disso. Tudo bom, amiga? Caio. Vão atacar? Pode atacar agora, gente. Olha aqui. Vão comer. Tem que ser deitado. Ah, galera, bora comer uma porção. É pro seu vlog, não é pro meu. É por causa dele, meu filho. Ai, desculpa. Desculpa, então. É pro meu. E é gostoso, viu? Você vai gostar. Arde. Arde. Tem arde. Gosto de pinga. Ó. Oh. Pimenta de pinga? Ó. Oh. Não. E eu não vou saber como. Não, o gosto que lembra cheiro. Nunca... O Anderson foi no banheiro e estamos aqui esperando pra ir embora. Agora você tem mesmo aqui, ó. Tá indo embora. Tchau. Deus, tchau. Deus. Tchau, amor. Vai cada um pro seu canto. Cheguei em casa, o Anderson já foi. Minha sobrancelha só fica bonita quando ela quer. Então, o André já foi embora e eu vou tirar essa maquiagem. A minha cabeça tá estourando de dor. Muita, muita dor. Mas foi muito gostoso o dia de hoje. É sempre bom estar perto daquele casal porque é um casal muito especial, sabe? Eu gosto demais mesmo. Desde quando começou, sou apaixonada por eles. E é muito melhor a gente sair, tipo, de casal. É bom sair, tipo, a dois, assim, mas de galera, sabe? É muito legal porque a gente só fica rindo.
E a gente pretende fazer isso mais vezes. A gente vai juntar mais amigos, assim, pra sair. E foi muito legal, olha o presente que a minha amiga me deu. Ai, que coisa muito linda. Eu fiquei apaixonada, real. E é isso. Eu vou tirar essa maquiagem com o meu demaquilante caseiro. Tem vídeo aqui no canal mostrando como é que faz ele, tá, gente? E é isso. Amanhã eu vou emendar esse vlog com o de amanhã. É aniversário do Anderson. A gente comemorou hoje tudo junto. Mas amanhã a gente vai ficar aqui. A gente vai fazer uma live no YouTube. Respondendo perguntinhas de vocês, que eu vou postar no meu Instagram. E é isso. Tô muito feliz. Verdade mesmo. É, dia 15 de julho tem mais comemorações. Porque eu vou comemorar numa boate. Com a minha avó, meu tio Grel, mais uns amigos. E vou vlogar pra vocês. Mas amanhã a gente continua esse vlog, tá? Beijo, Dani e Caio. Obrigada, muito obrigada mesmo. Fiquei muito triste porque a Lê não pôde ir de última hora. Deu um imprevisto lá, ela não pôde ir. Fiquei muito triste, mas na próxima ela vai. Eu vou fazer uma próxima só pra Lê. Então é isso, gente. Até amanhã. Deixa eu tirar essa maquiagem que eu tô com dó de tirar essa sobrancelha real. Mas eu vou tirar, guardar meu colarzinho, esse brinco. Eu coloquei, não tem nada a ver prata com dourado, mas eu coloquei porque é muito especial. Eu amei essa blusa, gente. Olha isso. Eu amei. Ela é de veludo, olha. Veludo molhado, que fala, né? Tô apaixonada. É um body. É isso. Deixa eu tirar essa roupa, tirar essa maquiagem. E cama, pelo amor de Deus. Beijo e até amanhã. Dia, domingo, aniversário do mozão. Gente, olha aqui, tudo descolado. Acordei, óbvio. Fui cortar a carne do almoço correndo, que minha mãe pediu. Eu não tirei maquiagem ontem. Falei que ia tirar. Eu tirei, né, eu queria. Mas, tudo certo. Então, vou tirar daqui a pouco. Bagunça do meu quarto não se mede. Vou arrumar. Hoje é um novo dia. O que que eu vou fazer? Ficar em casa. Porque eu não tô saindo. E a gente tem que ter dinheiro, muito dinheiro pra ficar saindo toda semana, querida. Muito bom. Então, aí o que que vai acontecer? Eu e o Anderson fazendo uma live hoje no YouTube. Tem até que postar uma fotinha. Fotinha. Tem que postar fotinha com ele lá pra vocês fazerem perguntas. E esse vai ser meu dia, gente. E vou tirar essa cara. Essa bagunça. Ali até que tá arrumado um pouco. Olha isso. Oh, miséria. Ó. Vou arrumar, tá, amores? Daqui a pouco eu volto. Mesmo! Mãe, você... Engraçada! Não, eu não, mãe, eu tô só filmando. Tá, querida? Eu só tô filmando pra não postar. O final de semana comigo. Ô, mãe. A pessoa vai pro meu quarto, não, que eu tô arrumando. Isso eu não gosto, mãe. Tô arrumando. Que nojo. Tomou meu gato, não gosta, fica uma coisa. Cala a boca. Nervo. Quando você casar, aí você fala que o quarto é seu. O quarto é meu. Saiba. O quarto é meu. A casa é minha, o quarto é meu. Você mora aqui o quê? De favor. Olha isso, gente. Não, isso eu não sou obrigada a escutar mesmo. Não é mesmo, não. Você vai levar o quarto quando você vai casar? Vou levar a cama. Não. Vou levar meu guarda-roupa. Isso aqui tudo é empréstimo. Por quanto? Depois você casca fora. Mentira. Tudo mentira, você só faz isso aí porque é atriz da Globo, não, né? Não sou atriz, não, gente. É a realidade, Adriele. Não é, mano. É a realidade. Eu, quando eu casei, eu não levei meu quarto. Eu não levei minha cama. Por que minha guarda-roupa embutido. Por que você não levou? Não, eu tive casa, olha. Eu não tenho medo de fazer assim. Fui espancada. Mas, ai, eu tô com sucesso. Não levou porque... Não levou. Não vai. Não levou. Cala a boca.
postou no vlog, a última cena foi da minha mãe fazendo gracinha comigo. E eu percebi que eu não gravei mais nada. O que que eu fiz ontem? Que no caso foi domingo, né? Hoje é segunda. É, eu fiquei o dia inteiro vendo filme com o Anderson. A gente fez a live no canal. E a gente ficou o dia inteiro vendo filme e tal. Comemos, assim. E não fizemos nada, gente. Nada, nada, nada. Um beijo. Então é isso. Um vlog do meu aniversário 1. Que vai ter a parte 2. Que eu vou pra uma boate. Se Deus quiser, se tudo der certo. Fica por aqui. E é isso. Se você gostou, deixa o meu like. Se inscreve aqui no canal. E me acompanhe nas redes sociais, tá? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!